It's Thursday evening in Switzerland. It's Space Cafe Brazil time. Our Space Cafe Brazil with Ian Grossner and his guest, Dr. Lizzie O'Nardine, will begin soon. As always, we really appreciate your participation and ongoing feedback. My name is Chiara Monter. I'm the event coordinator at Spacewatch Global and host of the Space Cafe Benelux, together with my co-host, Vanu Bazinghi. Spacewatch is a Switzerland-based online platform for information in and about space and new space activities in a geopolitical context. With Ian, we have found a friend and wonderful host for our Brazilian outreach. I know many of you are already very familiar with our website and our bi-weekly and daily newsletters and the Space Cafe podcasts. Our latest episode, released just hours ago, is another masterpiece by our great host, Markus Moosleichnam. He talked with Dr. John Mankins about solar space power and other futuristic developments. So definitely go and check it out. It's worth your time. We also keep our fan shop online open for you to support us actively and become a space watcher. Edition one has cool items for you, your friends, and the ones you love. And your support is needed to keep our work alive for you. If you've missed any of our previous web talks, we have an archive on our webpage in the events section and on our YouTube channel. And we will host our Space Cafe Brazil live regularly. And with that, my job is done. And I would like to hand you over to your host in Brasilia today, Ian. Over to you. Thank you very much, Chiara. Thank you very much, Thorsten. Bom, então, muito gostaria de agradecer aqui o Dr. Clésio Nardim por esse por ter aceitado o convite de participar do nosso Space Café Brasil, em mais uma edição, estamos na quarta edição, e agradeço todos vocês que estão aqui presentes hoje, assistindo e prestigiando o nosso programa. O apoio de vocês é sempre muito importante. Então, gostaria, antes de começar a minha conversa, fazer uma apresentação do Dr. Clésio Nardim. Dr. Clésio Marcos de Nardim obteve o título de engenheiro eletricista em 1996 pela Universidade Federal de Santa Maria e de doutor em geofísica espacial em 2003 pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, onde orienta tese de doutorado, mestrado e projetos de iniciação científica. Ele publicou 87 artigos em revistas indexadas internacionais, 40 artigos completos, dois expandidos em anais de congresso e apresentou 259 comunicações em encontros científicos, além de um artigo acadêmico e 13 palestras de divulgação científica. Ele obteve 16 prêmios científicos como autor e orientador de trabalho e é revisor e editor de revistas científicas internacionais. Na comunidade científica internacional, ele foi presidente da Sociedade Brasileira de Geofísica Espacial e Aeronomia, SBGA, entre 2013 e 2016, e foi vice-diretor do International Space Environment Service, o ISS, um organismo internacional dedicado ao clima espacial, entre 2016 e 2019. Atualmente, ele é o vice-presidente da Latin America Association of Space Geophysics, a LAGE, o representante brasileiro na equipe Interprograma sobre Informação, Sistemas e Serviços de Clima Espacial, IPT-SWEISS, da OMM, e membro do Grupo de Expertos em Clima Espacial do Comitê para o Uso Pacífico do Espaço Exterior da ONU, o COPUS. No INPE, ele foi gerente geral de programa do programa Embrace, o Centro de Previsão do Clima Espacial do Brasil, entre 2012 e 2018, coordenador geral de Ciências Espaciais e Atmosféricas entre 2018 e 2020, coordenador geral de Infraestrutura e Pesquisa Aplicada ao longo de 2020 e atualmente é o diretor do INPE. Adicionalmente, ele atua como representante titular do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações na Comissão de Proteção da Amazônia Legal, ligado à Vice-Presidência da República Federativa do Brasil. Então, seja muito bem-vindo, Dr. Clésio. É um prazer recebê-lo aqui. E então, passo a palavra
E já gostaria de fazer uma primeira pergunta, já que o nosso programa aqui hoje é dedicado exatamente aos 60 anos do INPE, né? Eu costumo dizer na nossa aula lá da pós-graduação que o decreto 51.133, de 3 de agosto de 61, que criou o GOCNAE, que depois ficou conhecido como o QNAE, foi o primeiro grande instrumento de direito espacial no Brasil. Veja que ele é anterior mesmo à própria ratificação do Brasil ao Tratado do Espaço, que é, inclusive, posterior, né, de 67. Então, esse foi o primeiro instrumento, foi o que criou o GOCNAE. Então, nós estamos também completamos no dia 3 de agosto, os 60 anos desse importante instrumento, que foi assinado, então, pelo presidente Jânio Quadros, e que criou o órgão público que se tornou exatamente o embrião do INPE. Então, eu gostaria de ouvir do senhor exatamente fazer um histórico, um panorama desses 60 anos, como é que foi aquela experiência lá com o doutor Fernando de Mendonça, que foi o primeiro presidente, né? Aquela experiência inicial. É sempre muito bom ouvir de história, principalmente uma história bem-sucedida como a do nosso querido INPE. Então, seja muito bem-vindo. Muito obrigado, Ian. Obrigado, Kiara, e todos os outros que nos acompanham aqui na produção e também a todos os internautas que nos acompanham nesse importante canal de informações sobre os programas espaciais, espaço e acesso ao espaço. De fato, indo direto ao ponto na sua pergunta, primeiro deixa eu só fazer um pequeno agradecimento pela leitura do meu currículo. Cada vez que o pessoal lê o meu currículo, eu me assusto, que eu sou tão novo, já fiz isso tudo, imagina o que dá para fazer. Mas eu não quero que fique como uma exaltação à minha pessoa. Eu sempre peço que os jovens que estão ouvindo leiam esse currículo como uma inspiração. Porque eu sou relativamente jovem, basta que você trabalhe e faça a sua parte na sociedade e você pode ser contribuinte em todas essas áreas como eu sou. Eu me sinto um tijolinho do programa espacial, quiçá do mundo, né? Se for do programa espacial brasileiro, eu já me dou por satisfeito. Então, peço aos jovens que vejam essa citação ao meu currículo como um exemplo a ser seguido, como uma inspiração, não como uma intimidação, porque qualquer um, qualquer cidadão, basta ter a força de vontade e dedicação, consegue galgar caminhos até mais longos do que eu atingi na minha carreira. E ainda estou na metade da minha carreira, tenho muito, Verdade, muito. não, tem muito chão, muita lenha para Como a queimar. gente fala com o pessoal do foguete, muito combustível para queimar ainda. Muito combustível, exatamente. Ainda posso ajudar bastante todos os programas espaciais que me solicitarem. Agora, indo direto ao ponto, obrigado pela introdução também, pela excelente leitura aí. No INPE, né, nos primórdios do INPE, é interessante que o Dr. Fernando de Mendonça, nosso primeiro diretor, ainda está vivo, né? E mora aqui em São José dos Campos. Eu estou direto de São José dos Campos, estou direto da mesa do diretor na sala da direção do INPE. E o Dr. Mendonça mora aqui, a 10 quilômetros de distância da onde eu estou, nesse exato momento. 10 quilômetros em linha reta. Nós já medimos porque nós temos satélites monitorando, a gente já sabe. Então, e ele vem aqui com alguma frequência, um amigo nosso, já está aposentado, né? Já está reformado. Então a gente conversa com alguma frequência. E tivemos essas semanas, o INPE acaba de fazer 60 anos de idade, e nós então tivemos outra conversa sobre as peripécias que nós fazíamos lá no início. De fato, a gente mostra que o programa espacial é feito de pessoas, né? E a gente pensa no programa espacial do Brasil. Não, o Brasil é assim, não é verdade. O mundo todo, todos os programas espaciais são feitos de pessoas. Sempre, esse é o núcleo de toda a grande entrega para a sociedade. É um grupo de pessoas
que se capacitou ou foi capacitada, que recebeu um apoio de todo um pessoal e autoridades superiores, e aí chegaram a bom termo, numa grande contribuição para a sociedade, como é essa instituição que é o INPE, que eu chamo de joia da coroa. Na NASA foi assim, o programa de foguetes americanos com o então Wernher von Braun, que se foi para os Estados Unidos, o programa da NASA, e nós estamos vendo até filmes hollywoodianos dando o devido e merecido crédito a essas mulheres fantásticas que ajudaram o programa espacial americano nos primórdios, nos cálculos das órbitas. E não é diferente. Agora eu vou dar uma novidade para vocês. O INPE participou do programa espacial americano também. Nós também ajudamos o programa espacial americano. E é isso que as pessoas não sabem. Na década de 60, quando Kennedy disse que no final desta década vamos pousar na Lua, não Exato. porque, né? Não porque é uma necessidade, mas que é difícil. Isso. E aí faremos isso? O INPE ajudou. Nós tivemos, e aí de novo as pessoas. Então, nessa nossa conversa, vocês vão ver que sempre as pessoas estarão envolvidas como núcleo central, como fio condutor de todas as grandes tarefas. Cada, né, tijolinho. Então, lá nos primórdios, Fernando de Mendonça foi uma pessoa fundamental. Não só ele, mas o então presidente à época, pelo entendimento, e os amigos que ele criou, os laços do setor espacial que ele criou, que na época estava restrito ao setor aeroespacial. Então ele estava Exato. nos Estados Unidos e tendo participado, tendo rastreado o primeiro satélite. O Brasil foi um dos três primeiros países a participar. Quatro, vamos incluir o Canadá aí no meio. Também nesse programa espacial, com o Fernando de Mendonça, então, rastreando o Sputnik. E ele não estava previsto rastrear o Sputnik, ele estava previsto rastrear o satélite americano. Primeiro Agora, satélite americano. só uma dúvida, doutor Clésio. Esse rastreamento foi feito a partir daquela base que foi instalada, melhor dizendo, um pouco antes lá em Fernando de Noronha? Não, foi feito daqui do CTA. Aqui do Ah, já lado, o CTA já funcionava, então. a base ainda existe e ainda está aqui, a antena de rastreio ainda está ali do lado, Certo, aqui no CTA, está a certo, alguns certo. metros da minha sala aqui, metros não, dezenas de metros aqui, nós temos uma base que ele usou para rastrear. E ele preparou, inclusive, a frequência de recebimentos, osciladores, para receber o satélite americano. Quando os russos, surpreendentemente, lançaram o Sputnik na frente dos americanos, então toda uma engenharia foi feita para trocar os receptores, o front-end, o primeiro receiver, né, que fica logo na chegada, para receber o sinal. E recebemos. Recebemos o bip-bip do Sputnik aqui, Famoso desenvolvendo os bip canais. bip. É. Recebemos. Tanto que quem visitar o Museu Aeroespacial aqui de São José dos Campos, nós temos uma réplica do Sputnik aqui. Que legal. Uma das réplicas do Sputnik está aqui, em São José dos Campos. Então, se quiser fazer uma visita aqui, venha. A cidade é maravilhosa. E o prefeito vai gostar, porque ele está trabalhando muito para aumentar o turismo espacial aqui em São José dos Campos. Isso mesmo. Então, aí começamos com isso. Então, sabendo desse interesse, né, no Brasil, Fernando de Mendonça até conta. Ele, essa semana atrás, a semana passada, ele repetiu isso. Nós tínhamos duas frentes no Brasil: a questão do programa espacial como um todo e a questão da inteligência, busca por inteligência espacial. Porque também existia esse mito, né, de existir inteligência próxima da gente. Não vou nem entrar nessa questão, mas o fato é que existiam duas frentes: um programa espacial para acesso ao espaço e um programa e uso do espaço e um outro programa de busca por vida inteligente. Felizmente, o programa que floresceu foi o programa espacial Foi o que primeiro. acessa o espaço. E aí Mas ele liderado conta. pelo Fernando de Mendonça, lá dos Estados Unidos. Mas o Os Fernando dois. conta, inclusive, né, que essa sociedade que existia à época, ele conta isso num dos episódios, inclusive, que está gravado no YouTube da página do INPE.
Sim. que foi justamente a Sociedade Brasileira de Astronomia, se não me engano, da época. E que aí ele brinca, ele fala, ah, o pessoal lá que era Sim. meio caçador de ET, essa coisa toda e tal, Ele faz uma que mandou brincadeira, a né? carta para o presidente Jânio Quadros à época, e que aí, Provocando, Jânio logo Quadros. depois também veio a questão da condecoração do primeiro homem no espaço, né, do soviético, do Exato. Gagarin, do cosmonauta Gagarin, e aí isso tudo fez exatamente, foi a conjunção de fatores para o presidente na época ter assinado o decreto que deu início ao Gokinai, né? Exato, mas o que as pessoas não sabem é que antes do Gagarin pisar na Lua, eu recomendo que vejam a Veja, a revista Veja, de 4 ou 5 meses antes. O homem pisou na Lua em novembro, se não me engano. Então, ali por julho, tem a revista Veja de julho, que o Mendonça está na capa, falando do programa espacial brasileiro. E por que que ele está na capa? Porque para pisar na Lua, a NASA então começou a criar um sistema de sensoriamento remoto. Este mesmo sensoriamento remoto que hoje faz a prevenção e a proteção da Amazônia, prevenção e proteção do Cerrado, que o nosso Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação está expandindo para o programa Biomas BR, para monitorar todos os biomas, desde o Pampa Gaúcho até a ponta da Amazônia, lá em cima. Estão monitorando todo o país, a Mata Atlântica e o Cerrado, todos eles, Pantanal. Então, veja, esse mesmo sensoriamento, lá no início do programa espacial, a NASA estava usando para sondar a Lua, para saber onde iria pousar. Certo. Então, onde eles fizeram testes? Aqui no Brasil. Então, os testes para verificar se o equipamento queria sondar a Lua, veja lá, primeiro, vamos de trás para frente, o pouso do homem da Lua é um marco fantástico na história do setor espacial. Um pouco antes, você tem que saber, você tem que sondar a Lua com sondas remotas para saber onde é que você vai pousar. Ou da Terra, de radares, ou do próprio satélite tentando sondar, tirar imagens da Lua para poder fazer a sonda, sensoriamento remoto. Ou daqui da Terra, ou satélite. Para fazer esse sensor funcionar, você tem que testá-lo. Aonde que ele foi testado? Aqui no quadrilátero ferrífero, aqui no Brasil, em Minas Gerais. Aqui tem um ambiente que se assemelha muito, com vários relevos altos e baixos, e um sensor fantástico. Então, nós fizemos uma cooperação à época. Quando eu falo nós, eu não tenho essa pretensão, eu estou falando em nome do INPE, né? Você é Nós muito dos. novo, né? Você não estava na época do Exato, senão meu número de INPE. publicações já teria passado de 200. Eu estou só em 87, por enquanto. Então, brincadeiras à parte, nós fizemos um acordo com a NASA, os aviões vieram aqui com os sensores remoto na parte de baixo e fizeram aerolevantamentos com sondagem remota. Olha que legal. Voltaram para os Estados Unidos e aí falaram: olha, muito bom, funcionou realmente, o terreno funciona, o equipamento funciona. Aí podemos dar seguimento. Fizeram o sensoriamento remoto da Lua, o homem pousou na Lua e nós sabemos toda a história daí para frente. E o Brasil fez parte dessa história. Só que nesse meio tempo criamos laços de amizade e eles ligaram de volta para nós. E disseram: olha, nessa sondagem que nós fizemos tinha um campo de batatas ali. Ali pertinho, alguém plantou batatas. Nessas batatas tem fungo. Você vai perder todas as batatas, é bom avisar. Então, como cortesia profissional, nós fizemos uma cortesia profissional com a NASA, oferecendo o ambiente, todas as instituições, toda a instalação para eles fazerem o teste aqui. E eles, como cortesia, né? Ou seja, devolvendo a Sim. cortesia profissional, nos então disseram: olha, nas nossas análises remotas, mostra que o seu campo de batatas aqui está com fungo e vai morrer, vai perder muita batata.
Aí o Mendonça pegou e destacou uma equipe para lá e fez a análise e estava lá o fungo. Pronto, nascia o sensoriamento remoto Então, no doutor Brasil. Clésio, era exatamente isso que eu ia perguntar. Hoje o Brasil, e principalmente o INPE, é reconhecido internacionalmente, inclusive, pela excelência dos trabalhos justamente na parte de sensoriamento remoto. Você atribui, então, exatamente essa expertise aí adquirida a justamente esse primeiro período aí, contando a história lá dessa cooperação com os norte-americanos? Isso é parte da solução, né? É isso que eu quero dizer. A solução nunca é uníssona. É claro que o Fernando de Mendonça tem um papel fundamental, mas todas as pessoas que o cercaram e as suas relações têm um papel importantíssimo. Não tivesse o Brasil feito a cooperação com a NASA, não tivesse a NASA vindo testar os sensores remotos aqui no Brasil, não saberíamos do fungo na batata. Não sabendo disso, não saberíamos, talvez saberíamos, mas décadas depois, da utilização e da importância do setor espacial para a agricultura, por exemplo. Então, Exato. essa motivação certamente impulsionou a criação do que hoje é a divisão de sensoriamento remoto e geoinformática, né? Ou seja, o Amazônia 1 é o Amazônia 1 hoje, porque ele monitora com alta qualidade. Nós temos a engenharia que veio atrás fazendo um excelente trabalho também. Temos todo o processamento de imagem, análise de imagens, conseguimos monitorar queimadas, conseguimos monitorar a Amazônia, Cerrado, conseguimos monitorar pontes, estamos fazendo exercícios com a Amazônia 1 para saber qual a melhor resolução dele, né? E tudo isso por conta de uma pontinha do iceberg lá atrás, que motivou um grupo. Eu não estou desmerecendo nenhuma parte do trabalho que foi até aqui. Claro que eu sei, por exemplo, que o Dr. José Sobral, e nós vamos falar dele mais para frente, se você me permitir, na Não, questão claro. das bolhas ionosféricas, É isso que eu ia chegar nesse ponto. ele ajudou a descobrir as bolhas ionosféricas, mas ele fazendo o link com o que nós estávamos falando há pouco, ele era, à época, coordenador e era um incentivador muito grande do sensoriamento remoto. Mesmo sendo um cientista da área espacial, mesmo tendo trabalhado em Arecibo para olhar para fora, ele apoiava as pesquisas e ele foi um grande incentivador do sensoriamento remoto. E aí o sensoriamento remoto, com o apoio das outras áreas do INPE, floresceu a partir da área de ciências espaciais, que foi a primeira área, lançando foguetes lá da barreira, lá, na verdade, lá de Rio Grande foi o primeiro lançamento, Rio Grande Cassino, Praia do Cassino. Depois que foram lançar ali na Barreira do Inferno, uma série de foguetes, dando origem, então, aos lançamentos suborbitais. E aí começamos o programa espacial, construindo essa área maravilhosa que temos aqui hoje, em cooperação com o nosso irmão aqui do lado, DCTA, né? Então, essa irmandade que temos do programa espacial. Então, conta um pouco mais para a gente dessa questão. Eu acho importante, muitas pessoas não sabem disso, assim, das descobertas, né, das questões realmente que as pesquisas produziram resultado visível e reconhecido internacionalmente e que o INPE participou diretamente. Então, essa questão, eu queria que o senhor explicasse melhor para o nosso público aí, que em 1976 foi justamente essa descoberta das bolhas de plasma na ionosfera próximas ao equador magnético. Se eu falei correto, por É favor, isso me mesmo. corrija e explique um pouco melhor exatamente como se deu essa descoberta e fica à vontade, então, para fazer essa explicação. Perfeito, Ian. Exato. Veja, é isso que a gente. Essa é a nossa prática dentro do INPE. O INPE é uma instituição de ciência e tecnologia, uma ICT. Ele não é uma universidade, mas ele também não é setor privado, público, né? Ele não trabalha na ponta, ele não pretende competir com a indústria. Nós somos o meio do caminho, o INPE é a ponte entre a universidade, o conhecimento pluro e plural, né, com o conhecimento aplicado. Então, nós temos um foco na pesquisa aplicada, temos esse foco. E é importante tê-lo, por quê? Porque somos uma ICT, uma instituição de ciência e tecnologia.
Somos parte da tríplice hélice. Mas é importante que dentro do INPE floresça uns 20, 30% da pesquisa básica no setor espacial, para poder, inclusive, fomentar a universidade nesse sentido, servir como inspiração para a universidade. E nós fazemos isso. Esse é um grande exemplo, porque é um exemplo que começou lá atrás, na década de 70, quando nós estávamos fazendo, descobrindo, explorando a atmosfera em volta da Terra, e descobrimos algumas oscilações na atmosfera. E oscilações. Tanto que o primeiro artigo trata de oscilações, né? E a gente não sabia que oscilações era essa, mas quem descobriu fomos nós. Imagina que você descobre um animal novo, um elefante. Você não deu o nome ainda, mas você descobriu o elefante. Então você vai lá e fala: ó, descobri que aqui tem um animal, que ele é grande, que tem patas, que tem tromba, que tem isso, que tem aquilo. Mas você não sabe o nome ainda. Então foi isso que aconteceu. Nós descobrimos na década de 70, 76 foi o primeiro artigo. Depois, nos anos 80, começaram a surgir as teorias. E aí começou-se então a descobrir que, na verdade, se tratava das bolhas de plasma. Então, nós detectamos, nós alertamos toda a comunidade, que provocamos a comunidade nesse sentido, e a comunidade então deu o nome de bolha de plasma como um todo, a comunidade científica mundial. Eu não sei nem quem foi que deu o nome, mas foi a comunidade como um todo, a gente pode dizer. E essas bolhas, o que elas são, para deixar claro para o nosso telespectador aqui, ou ouvinte internauta aqui? São crescimentos de plasma muito acentuados. São o espaço em volta da Terra, ele é formado por essa atmosfera. Essa atmosfera em volta da Terra, ela tem vários gases. Um componente desses gases é um gás ionizado. Ele tem íons e elétrons vivendo nele. Coexistem. Coexistem por quê? Porque ele se recombina aqui e, ao mesmo tempo, um novo par é formado aqui. Aí esse par se recombina, um outro par é formado aqui. Então, a qualquer momento existe um par. Então, essa capacidade de ter íons em volta da Terra cria, características especiais para essa camada chamada ionosfera, camada de íons. E essa camada de íons, que ela interfere nas comunicações. Ela atrasa o sinal do GPS. Quanto mais atmosfera ionizada, maior o atraso do sinal do GPS, causando erro no GPS. E a bolha é uma manifestação absolutamente dramática nela. Porque assim como no mar tem onda, que você, internauta, está vendo aí na sua praia, você vê onda, você vê maré, você vê bolhas na água, a mesma coisa acontece na atmosfera. Então, essa bolha, ela cresce, só que ela cresce quanto? 1.000 quilômetros de altura. E se expande 2.000 quilômetros na direção norte e sul do Equador magnético, em volta da Terra. E aí não é mais uma questão de erro no GPS. É uma questão do GPS simplesmente não consegue pegar o sinal do satélite. O sinal do satélite GPS que está lá fora tenta se comunicar com o seu sensorzinho GPS na sua mão, e a anteninha daqui não consegue se conectar com o GPS lá em cima, porque passa pela bolha e a bolha simplesmente acaba com o seu sinal. Então veja, nos anos 70 não tinha GPS. Nos anos 80 também não, mas a gente insistiu na pesquisa, manteve a pesquisa, continuou a pesquisa, descobriu o fenômeno, descreveu ele adequadamente. Já tá, já sabe, nós já sabemos quando que ele ocorre, horário previsto para ocorrer, é depois do pôr do sol, preferencialmente nos meses de julho, no resto do planeta, nos equinócios, né? Em volta do resto do planeta, mas no Brasil é no verão. E é no verão por conta do campo magnético da Terra. Nós já sabemos por que que é no verão no Brasil. Nós já sabemos várias coisas sobre isso. Aí o pessoal Tudo a pergunta partir para dessas quê? pesquisas, né? Tudo a partir dessas pesquisas. O pessoal pergunta para quê? Não sei, mas vai ser útil lá na frente. Aí a Aí gente foi como é, né? continua. Hoje
é absolutamente útil, porque a navegação aérea usa GPS. Sim. A navegação nas cidades usa GPS. Todo mundo hoje usa GPS. E quem sabe Exato. mais de bolha? O Brasil. É um dos grandes dominantes do conceito das bolhas. E nós Exatamente. continuamos liderando esse processo na parte de bolhas. Ainda temos uma grande tecnologia. Os modelos que nós sabemos, por exemplo, que são desenvolvidos nos Estados Unidos, na Europa, para tentar prever esta camada ionizada, não Certo. conseguem prever bolhas. Até hoje não conseguem prever. Né? Então veja, por quê? Porque não foram desenvolvidos aqui. Tivessem sido desenvolvidos, teriam incorporado a nossa pesquisa, e a nossa pesquisa, então, entraria. Cedo ou tarde, vamos cooperar e vamos desenvolvendo as cooperações e vamos ajudar o mundo a prever as bolhas, e aí sim protegeremos todo o sistema de navegação global, ainda mais que nós já fazemos. Veja, Ótimo. absolutamente útil para a sociedade hoje. Todo mundo conhece o Waze, todo mundo conhece o Google Maps, todo mundo Sim. usa a navegação por satélite. Mas ninguém sabia que lá nos anos 70 nós começamos Já pesquisa com tinha bolha. feito sido uma pesquisa que, aproveitando, estão fazendo esse panorama histórico. Então, a gente já falou dos anos 60, anos 70, vamos agora entrar um pouco nos anos 80, a minha década predileta, em termos de música, então nem se fala. Então vamos seguinte, nos anos 80 foi então a iniciação aí dos laboratórios, né? O Laboratório de Integração e Testes, o LIT, o Centro de Rastreio, Controle e Recepção de Satélites, o CRC, os laboratórios associados, esse do plasma, sensores, materiais, computação, matemática aplicada, combustão, propulsão. Fala um pouquinho dessa questão do desenvolvimento, por favor, dos laboratórios aí nos anos 80. Esses anos 80 foram os anos muito profícuos. Foi justamente nesses anos, foram os anos difíceis, porque o nosso país passava por Do ponto de vista superinflação, orçamentário e etc., né? os jovens Econômico. não sabem o que que é isso. É. Os jovens não conhecem a Questão da superinflação, não têm inflação, noção do que exatamente. é viver num país com superinflação, que você vai no mercado, num dia o preço custa X, você vai no final do mês é 2X, é o dobro do preço. Né? É o dobro, era 100% em um É. mês. Exato. Era horrível. Então, e você perdia valor muito. Então, imagina para uma instituição pública fazer isso. Imagina fazer o plano espacial nesse sistema. E foi feito. Foi feito, nós tínhamos dois planos espaciais que foram feitos lá atrás, na década de 70, os planos estruturantes do país, que foram feitos bem no início, né? Acho que ainda nos anos 70, se não me engano, os planos 1 e 2 para o setor espacial. E esses planos, então, foram herdados pelo governo nos anos 80, e o governo percebeu. Por alguma razão, deu um serendipity, falou, opa, o setor espacial é absolutamente transversal, o setor espacial serve para atender todos os setores, todos os outros ministérios, todos os outros órgãos de governo. E se você quiser depois falar, o Ministério da Saúde usa o setor espacial. Como assim? Eu posso dar exemplos, né? Ministério de Minas e Energia, toda a parte de infraestrutura, Ministério de Agricultura nem Desenvolvimento se fala, Regional. Agricultura nem se fala. nem Agricultura é se uma fala grande. exatamente. Nem se fala, que eu posso dar N exemplos da agricultura que dependem do setor espacial. Então, o setor espacial se mostrou absolutamente transversal lá atrás. De novo, uma visão de grandes estadistas. O ministro da Ciência e Tecnologia, então, na época, né, nomeando o diretor do INPE, que depois veio a ser presidente da Agência Espacial, e na sequência virou ministro também. Fez um excelente trabalho, porque ele chegou aqui, não, falou, olha, precisamos estruturar, precisamos criar infraestrutura, que é o que a China vem fazendo hoje em termos de país como um todo. Assim, a China vem criando infraestrutura. O Brasil fez isso nos anos 80. Criou o laboratório de integração e teste para montar satélites. Para montar, para criar, testar. Porque antes de você montar, isso é outro detalhe que eu posso contar também. Quando a gente constrói um satélite, a gente não constrói um, a gente constrói três. Como assim três? Tem um modelo de engenharia, modelo de teste, modelo de engenharia, modelo de voo.
A gente estressa todo, todos eles são estressados. E o conhecimento que nós ganhamos com o primeiro é transferido para o segundo é estressado também. Com o conhecimento que nós ganhamos no segundo, nós construímos o terceiro livre de falhas. E esse é o que é lançado. Então a gente lança um, mas tem quase um satélite ou dois que ficaram para trás no meio do caminho, que foram testados em várias fases da construção do satélite. Então esses testes todos que estão envolvidos na montagem de um satélite, foram feitos no INPE. Então, o Ministério, à época, criou, com o seu diretor à época, esse Laboratório de Integração e Teste de Satélites, que hoje faz parte da Coordenação Geral de Infraestrutura de Pesquisa do INPE. Havendo necessidade de manobras de satélite e já prevendo o futuro, porque os primeiros satélites que nós lançamos, eles eram espinados, eles se controlavam pelo próprio rotação. Sim. É o satélite SCD-1 e SCD-2, by the way, que tem 35 anos e está funcionando, foi projetado para 4 anos, está 35 anos e está funcionando. Imagina. A gente ainda opera. Eu não sei se isso é um erro da engenharia ou se é um grande acerto. Pois é. Boa pergunta. Viveu 4 anos, a gente fez alguma coisa para durar 4 anos e ela está 35 anos no ar e funcionando. Bom, o Hubble, né? O Hubble, o próprio telescópio também da NASA. Então, nós temos alguns erros positivos. Positivo, né? Quer dizer que a gente faz bem feito. E essa parte de passar pelo satélite. Mas então, tendo esse satélite espinado, ele já foi feito lá no nosso laboratório de integração e teste, mas já prevendo que satélites que viessem à frente teriam que ter a atitude. Como assim a atitude? Eu quero pegar o meu satélite em algum momento e apontá-lo. Apontar para o outro lado, apontar para frente, apontar para baixo em 3 eixos. E eu quero deslocar ele de órbita para cima e para baixo. Sim. Então nós criamos, e depois, que material será o satélite? Então nós criamos toda uma série, quando eu falo nós de novo, não tenho a pretensão aqui de falar, né, pelos historiadores, as pessoas que foram os desbravadores. Eu falo em nome da instituição. Sim. Então, nós criamos então uma série de laboratórios para procurar novos materiais, mais resistentes e mais baratos. E eu vou fazer, por exemplo, um elogio a lubrificante sólido. Exatamente, lubrificante sólido. Como assim lubrificante sólido? Alguma coisa que seja sólido, que não tenha o mínimo de atrito possível. Uhum. Para que isso? Para os painéis solares, por exemplo. Painel solar do Amazônia 1, são 2 painéis, né? Você quer que ele gire em direção ao Sol. Sim. À medida que o satélite vai voando. Uhum. Então, essa rotação aqui pode colocar um lubrificante sólido. Os materiais que encaixam um no outro são absolutamente viscosos no sentido de lubrificados entre si. Claro. Sim. Então, permite muito mais vida útil da movimentação do painel e garante uma qualidade mais suave na movimentação. Veja, por exemplo, outra coisa, propulsão. E essa tecnologia foi graças ao desenvolvimento nos laboratórios. Parte dela nós aprendemos aqui. O nosso painel do Amazônia 1, nós também temos a missão de fomentar a indústria. Então é muito importante criar contratos do governo que fomentem a indústria nacional. Então nós fizemos isso. Nós temos o nosso laboratório aqui, que na mais simples hipótese, ele faria, por exemplo, o controle de qualidade, para saber se a indústria entregou algo com qualidade. Né? Não é o caso. Nosso laboratório é muito mais avançado do que isso. Uhum. Então, só o fato da gente precisar receber um satélite já justifica um laboratório desse. É isso que eu quero dizer. Uhum. Só o fato da gente ter encomenda para a indústria e a hora de receber, você tem que saber se você está recebendo aquilo que você encomendou. Então, isso já justifica ter um laboratório. Claro. Mas não é verdade. Nós fazemos muito mais que isso. Nós trabalhamos junto com a indústria. Nós ajudamos a indústria. Nosso laboratório serve de feedback para a indústria. Uhum. E a gente também capacita a indústria. Então, temos laboratório de propulsão também. Propulsão de satélite, não de foguete, satélite.
onde nós podemos, um satélite está numa órbita, eu preciso fazer uma propulsão. Imagina, por exemplo, que já existem propulsões elétricas. Como assim propulsão elétrica? É um chip que ele vai queimando e ao queimar ele libera material para cá. Portanto, no espaço não tem atrito, ele gera força para o outro lado, ação e reação. Então você usa, né? E também tem propulsão líquida, tem propulsão iônica, tem uma série de propulsões que precisam ser exploradas para saber qual que é a mais adequada para o programa espacial brasileiro. Então, tudo isso é temas dos nossos laboratórios que hoje faz parte da Coordenação de Pesquisa e Desenvolvimento Tecnológico, COPDT, dentro do INPE. Né? São vários laboratórios. Eu não vou citar todos, porque eu vou acabar esquecendo. Tá certo, E aí dá um problema. Doutor Clésio, a gente já está meio que se aproximando do final, mas passa rápido, né? Agora, eu queria só destacar dois pontos aqui, finalmente, e passar por uma pergunta aqui que me pareceu muito pertinente para a gente poder encerrar, infelizmente, o programa. Mas eu queria... tem muito mais coisa para a gente falar, né? A gente poderia falar da questão da cooperação com a China, cooperação internacional, que o INPE faz há muitos anos, e uma muito bem sucedida, que foi justamente a cooperação com a China, o projeto Cybers, né? A questão dos satélites SSD nos anos 90. Mas eu queria destacar dois pontos que me parecem muito relevantes para a comunidade que nos assiste. O primeiro, se eu falar um pouquinho rapidamente sobre a Amazônia 1, né, esse lançamento que ocorreu recentemente e o que já tem sido produzido de resultados em relação a ele. E também falar um pouco sobre a pós-graduação. Muitas pessoas não sabem que o INPE também trabalha e desenvolve pós-graduações, mestrado, doutorados, etc., dentro do INPE. O senhor é um exemplo que fez o doutorado dentro do INPE. E contasse um pouco aí, porque nós temos muito acadêmicos aqui de engenharia, enfim, e das outras áreas ligadas à atividade espacial. Praticamente todo o sensoriamento remoto do Brasil é formado no INPE, de todas as universidades. É interessantíssimo isso. Você me permite dois assuntos que são absolutamente top e que são maravilhosos de falar. O Amazônia 1 é um grande exemplo. Ele é um projeto que o nosso gerente de projeto, o Dr. Adenilson, ele costuma dizer que começou com uma folha de papel em branco. Nós temos dentro do INPE também, hoje, o que nós chamamos de centro de missão, né? Um centro projeto de missão, C-Prime. Ele é um projeto de missões, onde nós fazemos estudos de missão, viabilidade de missão. Então, nós saímos de um conceito e, rapidamente, nós conseguimos chegar em propostas que são minimamente factíveis de missões. Aí, claro, uma análise mais detalhada e mais criteriosa tem que se seguir. Mas esse centro de análise de missão é uma análise que precede a análise da missão. Ele faz uma análise geral, claro que é uma análise correta, claro que é uma análise muito bem detalhada, feita por um pool de especialistas, em 2 semanas, 3 semanas, depende da missão, pode chegar até 4 semanas, todo mundo trancado na sala, todos os especialistas da parte térmica, da parte espacial, da parte de órbita, da parte do objetivo finalístico, se for uma missão espacial, uma missão para a Lua, se for uma missão de sensoriamento, se for uma missão de água, se for uma missão meteorológica, os especialistas ficam na sala juntos todos os dias até que se chegue a um consenso de algumas opções de missão. Qual a órbita, quais os sensores, qual o bus, qual a carga útil, qual o tamanho, qual a plataforma, etc, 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 etc. E isso chega assim num documento bastante robusto, na minha opinião, mas ainda preliminar. Por quê? Porque ainda tem que seguir o rito de missões espaciais, né? Tem que ter a missão fase zero, depois fase A, B, C, D e vamos embora. Então, na fase zero, a gente concebe a missão, faz essa análise, olha, a missão é essa, vamos bater o martelo, pronto, essa é a missão. Então, esse estudo é capaz de ser feito dentro do INPE. E o Amazônia passou por isso, né? No sentido de que, não dentro do C-Prime, porque o C-Prime não existia à época, mas ele passou por esse processo interno de amadurecimento, certo, de missão,
Nós sabíamos o que tínhamos, sabíamos o que queríamos e sabíamos do conceito. Então, nós montamos o projeto. Depois, nós seguimos um rito, um pouco diferente do que temos hoje também. Mas seguimos um rito rigoroso que culminou, alguns dias atrás, com a entrega do Amazônia para operação. Foi a última reunião, desde 2000 até agora, a última reunião, que é a reunião de entrega, chama, né, comissionamento. Então, entregou-se. Pronto, terminou o comissionamento. Desde 2000. O carro pode passear com ele, que ele funciona e funciona bem. Então, a gente fez um fecho. Mostrou que funciona. Começamos por tudo. Tivemos vários parceiros. Alguns da indústria nacional, uma parceria na Argentina com a Invap, e aí eu faço o meu agradecimento à indústria argentina também e aos colegas da Argentina que nos ajudaram, a parceria que nós temos de longa data com eles. Mas o conhecimento foi absorvido e nós mudamos tanto o projeto, melhoramos tanto o projeto e modificamos, adequamos, não vou nem fazer um julgamento de mérito, se é melhor ou pior, mas modificamos tanto o projeto para adequar às nossas necessidades, que o projeto a gente pode dizer que é completamente nosso hoje. Tem componentes externos? Tem, como o nosso metal. Você faz um carro, que o metal vem de outro país, a borracha vem de outro país, mas o projeto é seu. Você que desenhou, você que concebeu, você que montou, você que testou, você que lançou e hoje você opera. Fez o comissionamento e hoje você opera. 100% nosso. Estamos seguros disso. Mas, com claro, nossas reverências a toda a indústria nacional e a todos os parceiros. E sempre vamos agradecer aos parceiros por isso. Mas é um grande projeto de sucesso. E está aí. Está funcionando. Com resolução melhor do que a gente imaginava que estava dando. A gente diz que a resolução nominal dele, é o que a gente diz, porque está na fábrica, é 60 metros. Mas a gente consegue ver alvos menores que 60. Por causa da estabilidade da nossa plataforma. Plataforma do Excelente. E isso também passou, e aí eu vou fazer o link com a sua segunda pergunta, pela pós-graduação. Sim. Muitas pessoas fizeram graduação, perdão, pós-graduação, nos projetos do INPE. O INPE tem 7 cursos de pós-graduação. 7 cursos. Quase todos eles top. Alguns em caminho de chegar a top dos cursos da CAPES. A CAPES classifica os cursos entre 1, 2, 3, 4, 5. Aqueles que são nível 5, ela classifica em 6 e 7. E nós temos vários 6 e 7 aqui dentro do INPE. Gostaria que todos fossem, mas estão a caminho de chegarem em 6 e 7. Por isso que eu digo, os cursos são todos muito bons. Alguns são 6 e 7, e outros a caminho de chegar a 7. E uma prova do que eu estou dizendo, sem falsa modéstia, porque não há como ser falsa modéstia com 60 anos de história, né? Sim. A CAPES também criou o programa de internacionalização. O que é o programa de internacionalização? É a capacidade de receber estudantes do resto do mundo aqui. Os cursos no doutorado e no mestrado do INPE são dados em duas línguas, português e inglês, preferencialmente inglês. Por quê? Porque qualquer estudante do mundo vem para cá se formar. E já estamos recebendo estudantes do mundo todo, já estamos recebendo a América Latina inteira. Já recebíamos de forma fora do print, né? Porque os caras tinham que fazer um esforço e as aulas eram em português, mas agora não mais. Então, toda a América Latina vem receber aula em inglês e a África inteira está vindo para cá fazer aula em inglês. Tem pessoas da subasiáticos, países subasiáticos em torno da Índia, que estão vindo aqui fazer aula conosco, se graduar, mestrado, doutorado. Já tivemos europeus também aqui e japoneses que vieram trabalhar conosco aqui também, no nosso mestrado e doutorado aqui no INPE. Mas a CAPES não selecionou todos os programas de pós-graduação do país para isso. A CAPES fez um concurso, um programa chamado PRINT. E a CAPES, no seu processo, que não é do nosso ministério, portanto, não sofre interferência do nosso ministério, selecionou os 20 melhores programas do Brasil. O INPE é um deles. Que coisa boa. Então, nós temos os 20 melhores programas do Brasil e fomos selecionados para o programa de internacionalização da CAPES.
Maravilha. Olha, infelizmente nosso tempo está já quase no final. Eu queria só destacar, então, duas perguntas antes da gente finalizar. Claro, não, à sua É, disposição. uma da Márcia Alvarenga, nossa querida, falando em pós-graduação, falar da Márcia, né, que doutora na área e grande colega aí do direito espacial, referência para todos nós. Ela pergunta assim: você poderia destacar, por favor, um grande erro, algo que, se fosse possível voltar no tempo, teria sido feito diferente, e um grande acerto do programa espacial brasileiro, na sua visão? E aí eu já aproveito e faço uma pergunta aqui da Fernanda Winter, ou Winter, desculpa se eu não pronunciei correto, que qual é o plano para os próximos anos? Se o INPE tem intenção de formar cooperação justamente nessa área do New Space? Muito boa pergunta. Um beijo para a Márcia, um beijo para. Como é a outra pergunta? Fernanda Winter, ou Winter, não sei como Fernanda, se pronuncia. Winter ou Winter, um beijo para vocês duas. A Márcia também, ó, colega aqui, um abraço, um beijão para vocês. A pergunta é bem interessante, vou começar pela primeira. Qual o grande erro e acerto, né? Sim. Isso é muito difícil hoje a gente dizer qual é o grande erro e o acerto. Eu diria que o erro e o acerto é como o veneno e o remédio. Ele reside na dose. Eu acho que o Brasil, como programa espacial, ele andou muito em cima do fio da navalha por todos esses anos. Então eu não tenho como dizer se é um grande erro ou um grande acerto. Mas a minha impressão, não tenho categoricamente, não tenho como cravar, e assumo isso, porque eu sou um cientista, eu trabalho com fatos, eu só vou em cima do fato. O fato é nem eu e nem ninguém tem como dizer se a gente errou mais ou acertou mais. O fato é que eu tenho a sensação, olhando para os outros programas espaciais, que nós começamos focados demais no big one, big shot. Me parece ter faltado lá atrás investimentos em pequenos satélites, lançar um pequeno satélite, depois um médio, depois um grande. Nós saímos direto do um satélite espinado para um grande satélite e mobilizamos toda a infraestrutura do INPE para isso. Se essa era a estratégia, ela tem que vir acompanhada de um crescimento, de uma expansão. E não veio. O que nós experimentamos foi uma redução no quadro funcional. Nós saímos de 2 mil funcionários para 700 hoje. Não é culpa desse ministério, desse governo, nem do anterior. Isso vem de décadas. Né? Eu não estou entrando aqui no mérito de quem é culpado, quem não é culpado. Mas, na minha visão, se tivéssemos já no passado investidos em pequenos satélites, nós teríamos. Hoje, o que tem os Estados Unidos? Universidades querendo lançar satélite. Nós temos universidades querendo entrar no business de satélite, querendo lançar CubeSat. É importante? É importante. Mas CubeSat não atende missões de Estado. O CubeSat tem uma vida. E a vida, normalmente, ela é de meses estourando aí, 1 ano, 2 anos. Então, não atende uma missão. Eu acabei de falar de um satélite nosso que está há 35 anos no espaço. E com revisita, com repetitividade, com confiabilidade. Então, veja, eu não acho que o CubeSat. Então, é importante? Claro que é. Não vou desmerecer aqui, eu sou um defensor disso. Então, o grande problema e, ao mesmo tempo, grande vantagem foi ter o grande player. Por que que era o Big Shot, o Big One, e funcionou? Funcionou porque sempre foi muito personalista o programa espacial brasileiro. Ele voltamos às pessoas. Ele sempre foi muito dependente de quem é o ministro, quem é o deputado, quem é o presidente, quem é o. Isso precisa mudar. Se tornar um Precisa programa de des... Estado, né? Exatamente, Ian. O governo, e aí o Estado brasileiro, eu não vou falar de governo, porque eu não quero entrar nesse mérito desse governo, aquele governo, não estou fazendo juízo de valores de governo nenhum, mas, na minha opinião, o Estado brasileiro precisa entender que o espaço
é uma infraestrutura absolutamente importante para Necessário, com si. certeza. E sabendo que é uma infraestrutura, temos que criar planos para usá-lo. E aí vem a resposta da segunda pergunta, do futuro. Sim, do New O Space. futuro é justamente isso. Nós temos planos para desenvolver cargas, plataformas de 10, 30 e 100 quilos, justamente para viabilizar pequenos lançamentos. Plataforma de 30 quilos já atende muito do programa espacial brasileiro. A parte de monitoramento de lixões, por exemplo, do Ministério do Desenvolvimento Regional. Onde estão os lixões irregulares? Eu tenho que descobrir, alguém tem que denunciar, tem que ter um 0800. Se eu puder botar um satélite que faz ali, entendeu? Veja, acabou. Exato. É. Lixão. Coisa simples, de grande cidade. Aí já sabe que tem uma grande cidade, você começa a escanear as imagens em volta, tá lá, ó, peguei um lixão. Vamos ver se está regular ou irregular. Pega latitude e longitude e manda para a prefeitura. Olha lá, está regular ou não está? Não, não está. Pronto, achei um lixão. Tome-se ações. Praticamente de graça para o Estado brasileiro. Porque o custo de manter um sistema espacial é um décimo do custo de operar com infraestrutura, que às vezes é dinheiro público brasileiro aplicado em empresas estrangeiras. Com todo respeito ao livre mercado, eu entendo que o mercado precisa ser público e plural. Também respeito isso. Mas eu acho que tem espaço para crescer a nossa indústria nacional aqui, por exemplo. O mesmo modelo que nós criamos para a indústria automotiva podia ser aplicado à indústria nacional. E aqui eu já vou lançar, além do que a pergunta me pediu, qual é o futuro? O futuro, por exemplo, eu vou pedir apoio para a Márcia aí, para ela pensar nisso, já que ela é uma defensora do direito espacial. Por que não aplicar o programa de desenvolvimento? Pode botar que essa ideia é minha, viu? Eu que lancei ela aqui publicamente, primeira Cobra vez dela aqui. lá, né? Ao vivo, não, e ao vivo, para você, hein? Coloca no canal que essa ideia é exclusiva do diretor do INPE, lançada agora. Vai usar satélite. Vai, algum governo, algum setor do governo, Ministério da Economia, Ministério da Saúde, Ministério do Desenvolvimento Regional, Ministério quer usar satélite comprado lá fora? Tudo bem, mas tem que botar 20% de parte nacional. Tem que lançar do Brasil, ou tem que integrar o satélite no Brasil. Por quê? Mesmo modelo que alavancou a indústria automotiva nacional, podia alavancar o setor espacial. Por que não? Não é? Começando a colocar partes do satélite que sejam até o ponto que nós tenhamos hoje um carro nacional. E hoje nós temos. Tem umas empresas, não vou ficar falando propaganda de marcas aqui, mas tem algumas empresas que estão surgindo no mercado e que querem fazer o carro nacional. Não é? Por que não? Então, por que não criar um modelo que viabilize a nossa indústria? Sem A dúvida, não, indústria tem que ser. espacial. É Agora, um precisa de bom. uma articulação, né? Precisa de uma articulação com o Ministério, com a Agência Espacial Brasileira, com o próprio Claro. INPE, que é um sexagenário e que tem uma certa experiência. Não o Clésio. O Clésio deixa para lá. O Clésio é só um pesquisador que vai passar. É só um Não, diretor é que isso aí. está Tem diretor. um, o Sindai é um dos O INPE exemplos revela. que A esse história do sistema tem INPE que se revela que falar, nós né? temos competência aqui dentro. Ou seja, nós podemos ajudar a definir a política. Não somos nós que vamos definir a política, ok? Vamos deixar isso bem claro. O INPE é um executor do Programa Espacial Brasileiro. Mas a gente Sim. pode ajudar, pode contribuir. Claro. Todos E aqui eu lancei podem e uma ideia devem, todos pública. podem e devem ajudar Exato. na elaboração Acabei da de lançar política uma ideia espacial. pública para a gente começar uma discussão nacional aí. Tá bom, vamos botar para frente, fazer uma live só para falar desses 20% aí na indústria. Ué, por que não? Por que não? Doutor Clésio, olha, muito obrigado pelo programa, pelas explicações. Realmente a gente podia ficar aqui horas falando sobre Ah, cada não. um. Se fosse pegar só um exemplo, só um desses pontos aí que a gente Só para falar pensou da aqui, são 60 anos de meteorologia. história, né? Como você falou, são Exato, 60 vamos anos falar de da história, né? meteorologia e do que a gente conseguiu avançar por ser agora com o Sistema Nacional de Meteorologia que vem resolvendo um Exato. problema de 30 anos do Brasil em questão da organização. Se fosse pegar sensoriamento remoto, a moratória da soja que nós ajudamos a resolver, a questão do desmatamento que vem caindo ano a ano aí, né? Desde a década de 80 lá atrás, quando nós começamos a monitorar, caiu bastante, né? Nossa visão de país ecológico, uma série de coisas. A nossa área espacial,
de desenvolvimento de satélites. A Amazônia 1 é um exemplo do sucesso da nossa engenharia, a nossa pesquisa espacial. E prepare-se ainda, vamos fazer mais uma live. Nós estamos desenvolvendo um satélite para pesquisar metade da vida da galáxia. Nós vamos olhar para o passado. Excelente. Isso vem que vem. Daqui a uns 2 anos vai estar pronto e vocês vão ver. Nós vamos fazer um telescópio para olhar para o passado, daqui da Terra. Não vou nem dizer da onde, para poder guardar para essa próxima, para os nossos internautas que estão aqui, virem de novo nesse canal para assistir, porque a informação vai ser dada aqui. Tá, joia. Então tá, muito obrigado. Foi um prazer recebê-lo aqui no Space Café. E seja sempre muito bem-vindo aqui. Chiara, so we finished here. Thank you very much. Thank you, both of you, for the great talk. And before you all click off, I would like to give you a rundown of our next upcoming events. So for our German-speaking audience, on the 24th of August at 4 p.m. CST, we have our 33 minutes with Sabine von der Recke about the plans for the offshore spaceport in the North Sea. And on the 31st of August at 4 p.m. CST, we have our 33 minutes with Ronald van der Breggen on NGSO systems, if they are an imminent success or all a hype after all. And then in the first week of September, we have 3 regional space cafes lined up back to back for you. So we start off on the 1st of September at 4 p.m. CST with our next Space Cafe Germany by Andreas Schäbes. Looking at the federal elections this year, we have organized this special Space Cafe Germany discussing the future of space travel in Germany. And this will, of course, be in German. On the 2nd of September at 4 p.m. CST, we have our next Space Cafe Scotland, hosted by Angela Mathis, where she will be exploring the vast opportunities that space holds for all with 2 very inspiring guests. And then on the 3rd of September at 4 p.m. CST, we have our Space Cafe Russia by Elina Muratsova, together with Igor Porokin. She will delve into the topic of space tourism in Russia. And on the 7th of September at 4 p.m. CST, we have our next 33 minutes with Niels Endering. All events are going online on Eventbrite. And as always, we would love to hear your feedback. So just check in with us on Twitter, Facebook, and LinkedIn. Don't forget to sign up for our daily and biweekly newsletters of Spacewatch Global. And if you want to treat yourself to something special, become a Space Watcher. Your support will help us greatly. So just take out your credit card and visit our fan shop at shop.spacewatch.global. I know that we say this quite often, but we do need your support to keep our work alive. So thank you, all of you in the audience, for so much interest today and for asking your questions. And of course, a huge thank you to Plesio and to Ian for the inspiring talk and for being our guests. And thanks to the entire team behind the scenes for doing that great job week in and week out. So I hope that all of you will stay safe and stay healthy. And thanks again for joining us. I hope to see you in the next weeks. And in the meantime, don't forget to visit our website and follow us on social media. And don't forget, become a space watcher. Thank you so much.